espírito inabalável. Não me lances fora da tua presença, nem retires de mim o teu Santo Espírito. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com o espírito voluntário. Eu vou ler novamente o verso 12. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com o espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e aos pecadores se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus. Deus da minha salvação, e minha língua exaltará a sua justiça. Senhor Deus, eu te agradeço pelos próximos minutos que o Senhor tem para esse altar. Eu sei que o Senhor já falou muito através da dança, através de tudo que foi dito sobre a bênção que esse altar já recebeu. Mas eu não posso ir embora sem entregar o seu recado. Me dê, meu Deus, aqui simplesmente capacidade de ser um porta-voz do que o Senhor tem para esse culto, para esta casa. E que todas essas famílias, essas meninas, essas crianças, os pastores que estão na minha retaguarda, o anjo dessa igreja, minha vida e de todos os presentes, possam ser edificadas em minutos por aquilo que o Senhor tem reservado para nós. Fala conosco, encontrando em nosso coração espaço, quebrante a nossa alma, e que haja aqui essa noite ainda transformação, salvação e arrependimento. Fica conosco, é o que eu te peço, em nome de Jesus. Pode se assentar e aplaude ao Senhor. Você pode aplaudir a Deus com mais alegria? Essas palmas é para mim, eu não mereço tanto. Aplaude Jesus. O Rafa, hoje, Rafa, obrigado, tá, por ter vindo. Tá ali o pastor Eric, que é um dos meus braços, me ajuda também. Um beijo no seu coração, Deus abençoe. Deixa eu te fazer um pedido pra gente começar aqui. Não converse, não ande. Prometo pra você, eu sou pastor de igreja, eu sei como é festa, e eu vou ser aqui muito sucinto, muito direto. Quando você pensar que eu tô começando, eu tô terminando, e eu sei que o céu vai se mover em nosso meio. Olha pra pessoa mais linda que tiver do seu lado, aperta a mão dele e diga: é hoje. Não, com alegria, diga para ele: é hoje. O céu precisa se revelar para você aqui nesse lugar. Só quem quer ver o céu pelo lado de dentro, levante a mão e dá alguns segundos de glória. Rafa, o que eu passo a pregar a partir de agora, e eu quero a sua ajuda, a sua intercessão, não é uma mensagem tão simples de ser dita, nem simples de ser falada. Porque no capítulo, ou aliás, o Salmo 51, ele é uma oração de um dos homens mais próximos a Deus. Eu peço a você agora que, ao redobrar a sua atenção, se você olhar para cá, se você não conversar, você vai me ajudar muito, e aí a gente ganha Deus. Você me ajuda, eu te ajudo. Então preste atenção. De repente, o Salmo 51 é um dos salmos mais enigmáticos de Davi. As meninas carregam no peito aqui hoje uma camisa escrito filhas ou dançarinas ou meninas de Davi, e o tema delas é que o noivo vem. Eu vim com uma mensagem pronta na minha alma, e quando eu cheguei aqui, Deus me levou a outro lugar. Por quê? O Salmo 51, pastores, ele é simplesmente uma narrativa de alguém que chegou muito alto, mas de repente, na altura em que chegou, perdeu algumas bases e alguns princípios que fizeram com que um homem que levava o peso de carregar a marca de ser um homem segundo o coração de Deus, agora está perdido em meio às suas conquistas. O capítulo 51, eu vou usar o termo, não são capítulos, mas só para facilitar, de Salmo, é uma oração que todos nós aqui um dia, se não fizermos, vamos precisar fazer. É uma oração que você não faz para fora, mas é uma oração que você faz, pastora, para dentro. É quando você não tem força para orar por alguém e não tem também alguém orando por você. É o momento em que você e você travam uma batalha, e que essa batalha, ela é tão verdadeira porque você não tem como fingir para os outros aquilo que está acontecendo com você. Quantas são as vezes que qualquer um dos que me ouvem aqui já precisou colocar no rosto um sorriso, pastor?
já precisou colocar uma roupa e vir ao culto, já precisou assumir a posição no altar, já precisou tomar ações que essas ações não condiziam com o que estava acontecendo com a sua alma. Agora preste atenção, no capítulo 51, eu estou vendo um homem que Deus olhou para ele e se encantou com ele. Deus se apaixonou por Davi. Deus era tão encantado com Davi que Deus olha para ele e dá um título para esse Davi, assim: esse homem tem um coração que é segundo o meu. Ele não tem o meu segundo coração, ele tem um coração que anda segundo a minha vontade. Deus é tão apaixonado por Davi que Deus dá a Davi vitórias extraordinárias. Deus é tão apaixonado por Davi que Davi vai ser o último dentro da sua casa, mas vai ser o primeiro na mesa em que Deus vai preparar. Deus está tão envolvido com Davi que tudo que Davi faz, ele tem êxito e ele tem vitória. Eu não preciso ir longe para explicar essa história para você, porque você vai se lembrar. Davi é aquele que foi rejeitado na casa de seu pai. Também é aquele que, mesmo fazendo tudo pelos seus irmãos, não tinha o amor da maioria. Davi é aquele que cantava no pasto, longe de todos, e que atraía a canção dele, o coração de Deus. Davi era um menino que conseguiu derrubar um gigante, porque dentro dele havia a força de Deus. Quando Deus olhava para a terra e encontrava com Davi, o coração de Deus se preenchia e se alegrava a nível de Deus falar sobre Davi, e não só Davi falar sobre Deus. Olhe para alguém que está do seu lado e diga: seja tão fiel que Deus vai ter alegria em citar o seu nome. Não, vai de novo, fala: Deus vai ter alegria em falar sobre você, em apresentar você. Ele sabe de onde você veio, sabe quem você é. Ele sabe a força que você está tendo que exercer. Deus vai ter alegria. A prova disso é que quando Deus está eloquentemente também encantado com as ações e com a devida tomada de decisão de Jó, ele fala sobre Jó. Mas o que eu quero pregar para você é o seguinte: imagina que Deus está apaixonado por alguém, mas agora Deus vai se decepcionar. Quem já se decepcionou alguma vez na vida, levante a mão. Decepção não vem de quem a gente não ama. Decepção não vem de quem a gente não tem sentimento. A gente só se decepciona quando amou primeiro. Ai, meu Deus. Eu tô achando um caminho aqui para dizer para você o que Deus está me dando. A gente só se decepciona quando a gente tem expectativa, quando a gente tem esperança. Ninguém se decepciona com quem não acredita, com quem não confia. Decepção normalmente parte daquele coração que amou demais, se doou demais. Tem alguns decepcionados e frustrados com a vida aqui justamente por isso, por causa do nível de entrega que você tinha. Agora eu passo a encurtar a mensagem para você entender que Deus olha para Davi e escolhe ele dentro do campo. Davi é tão devoto a Deus que ele abre mão de tudo e de qualquer coisa para servir ao Senhor. Davi ama tanto a Deus, pastor, que ele tem coragem de largar a sua casa, os seus pais, e ir para um campo de batalha para que o nome do Senhor fosse glorificado. Lembra dessa expressão no campo de batalha? Quem é esse incircunciso que se levanta contra o nosso povo? Você pode vir a mim com espada e escudo, mas eu vou até você em nome, não é do rei, não é de Israel. Eu vou até você, não é no nome do meu pai, da minha mãe, não. Eu vou até você no nome do meu Deus. Guerrear essa causa em meu nome, mas eu vou guerrear em nome do meu Senhor. Que fase é essa, bicho? É a fase que a gente está tão devoto a Deus, tão envolvido com o Senhor, que a gente passa por cima das nossas vontades, do nosso querer, do nosso ego. A gente passa por cima das nossas dificuldades só para servir a Deus, só para que Ele seja glorificado. Quem aqui já não deixou tanta coisa para trás simplesmente para o nome do Senhor ser glorificado? Quem aqui já não abandonou as vontades, os desejos, os vícios, a vida, só para o nome do Senhor ser glorificado? Deus está apaixonado por esse Davi. Diga para quem está do seu lado: mais um tempo passa. Diga para quem está do seu lado: diga, mais um tempo passa. Fala, e existe um mal. Fala perto para ele. Fala, tem um demônio que não suporta encarar quem tocou o coração de Deus e Deus é apaixonado por ele. Ele não suporta.
importa olhar para alguém que Deus é apaixonado por ele, então ele faz de tudo para quebrar esta aliança, ok? É por isso que quando eu vi essas meninas voltando aqui, por isso que quando eu vi essas meninas retornar aqui, o meu coração se encheu tanto e você chorou, porque eu sei que entre elas tem alguém que já se perdeu, mas foi amada. Entre alguém que me ouve aqui, tem alguém que foi perdido, mas foi amado. E uma coisa é certa: a sua fraqueza não aniquila o amor de Deus por você. A minha fragilidade não aniquila a grandeza do que Deus tem comigo e que tem com você. Não aniquila, não elimina. Deus é apaixonado por você, independente do que você esteja passando. Mas deixa eu fazer essa mensagem se tornar ainda mais séria. Porque quando aquele menino estava pregando, Deus ardeu na minha alma que eu precisava falar sobre isso hoje. De repente, Rafa, eu percebo que Davi tinha tudo. Ele começa a crescer. Deus dá para ele honra. Deus dá para ele riquezas. Deus coloca ele num lugar de destaque. Deus dá para ele uma cadeira. Deus dá para Davi súditos. Deus dá para Davi um reino. E agora ele tem tudo que qualquer homem na face da terra gostaria de ter. Davi agora está abastecido. Davi agora tem pessoas à sua volta. Davi agora é aquele que pode levantar a mão para o céu e dizer: eu tenho tudo. E esse é o problema, porque quando a gente conquista tudo, às vezes a gente perde o que era mais importante. Às vezes a gente conquista tudo e perde o que era mais importante. Um dia Davi está dentro do seu palácio e ele já perdeu, mas não sabe que perdeu. Mas lá vai, peraí. Ele já perdeu, só não sabe. E enquanto ele está dentro do seu palácio, se levanta um homem por nome de Natã. Natã vai à casa de Davi e conta para ele uma história. A história contada por Natã a Davi é o seguinte: havia um homem que tinha uma cordeirinha, e essa cordeirinha, ela dormia em seu colo. Ele era tão apaixonado por ela que ele cuidava dela como uma filha. Pode ler esse capítulo 12 de 2 Samuel, capítulo 12. Olha para mim. Ele era tão apaixonado por essa cordeirinha, filho, que ele dormia com ela. Ele cuidava dela, ele era apaixonado por ela. Ao seu lado havia um homem rico, e esse homem rico tinha muitas ovelhas, bois, gatos, ele tinha tudo. Porém, vindo um viajante pastor, aquele homem abastecido, aquele homem rico, aquele homem cheio de posses, foi à casa do homem que tinha só uma ovelhinha e sacrificou-a. Davi nem deixou o profeta terminar de falar, já tomou a palavra e disse: quem foi que fez isso? Esse homem precisa morrer. Ele não é digno de continuar vivo. Escute-me, ele estava dando uma sentença para ele mesmo, ok? Você conhece a história. E enquanto ele estava falando isso, eu queria que você pensasse comigo. Davi é um monarca, ele acabou de matar Urias para que o seu pecado não aparecesse. Sabe por que que Natã teve que contar uma história? Porque Deus não queria apontar apenas o erro de Davi, mas Deus queria fazer Davi enxergar que ele tinha deixado de ser quem ele era. Não, peraí, eu quero que você compreenda. Deus nunca foi à casa de Davi com uma espada de condenação, mas ele foi com uma mão de resgate. Ele não foi lá com uma espada de condenação, ele foi com uma mão de resgate. Por quê? Porque quando ele enviou essa palavra, Natã recebeu e disse assim: então, Davi, esse homem é você, porque você matou Urias, a esposa do seu amigo, você levou, você sentou com ela. Ele começou a contar todo o pecado. Davi cai no chão e começa a fazer a oração do Salmo 51 que eu estou narrando para você. Bispo, por que é que você pregou isso? É simples. Todas as vezes que eu li esse texto, eu via dois personagens. Eu via de um homem das pequenas ovelhas. Eles eram exatamente como Urias, mas eu enxergava o homem das muitas ovelhas como Davi. E eu percebi, igreja, o seguinte: é que não era só isso, pastora Mônica. Eu percebi que o texto não tratava só de Davi e Urias, mas tratava de Davi em dois tempos. Peraí. Olha para alguém que está do seu lado, eu já vou desmontar isso aqui. Diga para ele: era Davi em dois tempos. Por que, bicho?
Porque primeiro, da cordeirinha que cuidava dela, era aquele Davi do campo que tinha coragem de pegar as ovelhas malhadas do seu pai, guerrear por elas, lutar por elas, dar vida por elas, arrancar da boca de lobo, de ovelha. Aliás, as ovelhas da boca de lobo, de leão, de urso. Era o primeiro Davi, pastor. Mas o segundo Davi era o Davi rico, grande. O segundo Davi era o Davi que tinha conquistado tudo. E Deus pega a mão desse Davi e começa a andar com ele e diz assim: vem cá. Deixa eu te lembrar uma coisa. Você não é 1% de quem você já foi. Você tem tudo, mas não tem mais nada. Hoje você manda em tudo, mas não recebe mais nada. Eu estou com saudade do Davi, que quando eu descia no campo, ele estava cantando, estava adorando. Eu estou com saudade do Davi, que era aquele menino que não tinha medo de correr, de se esconder no meu colo, que cantava para mim, que pregava para mim. O que aconteceu com você, Davi? O que foi que aconteceu com você no meio do caminho, Davi? O que foi que aconteceu com a sua alma, Davi? Olha quem você se tornou, Davi. Se você me pedisse mais coisas, eu te daria. Aí eu começo a ver essas meninas dançando aqui. Eu vejo as crianças pregando aqui. Eu vi essas meninas pular aqui. E aí Deus começou a gritar na minha alma: fala pra minha igreja. Eu tô com saudade de quando a minha igreja. Eu tô com saudade de quando a minha igreja dançava igual essas meninas. Eu tô com saudade de quando você chorava no culto e não precisava de muito para chorar. Eu tô com saudade de quando você orava e não tinha ninguém mandando você orar. Você só orava pela presença. Você só orava porque queria Deus. Eu tô com saudade de quando não tinha vaidade no meio da minha igreja. Eu tô com saudade de quando santidade era prioridade no meu altar. Eu estou com saudade do Davi, que deu a vida para um gigante, e não do Davi, que tirou uma vida para se tornar grande. Eu estou com saudade quando o barulho da igreja fazia o centro de uma cuba do lado de fora fechar. Eu estou com saudade de quando as guerras eram vencidas no joelho. Deus está mandando dizer para quem é batizado com o Espírito Santo e com fogo: eu estou com saudade de quem você já foi.
você tem, e nem muito menos do cedro de ouro. Ele prefere o manto de pastor, o cajado na mão e a arca da adoração. Repetir de novo. Levi, Levi Santa. Ele prefere a arca da adoração. Ele prefere o cajado do que o cerco. E ele prefere o manto do pastor. Porque enquanto você cuida do que é dele, ele vai cuidar do que é. Se abrir a boca para a glória, vai ter renovo. Se abrir a boca para a glória, vai ter batismo. Deus quer tocar no meio de vocês, meninas. Porque quando Deus tocar em vocês, vocês vão carregar o Espírito Santo para dentro da casa de vocês. O pai vai se converter. A mãe vai ser transformada. Milagre vai chegar dentro da casa de vocês. Enquanto vocês dançam aqui, um anjo sai de dentro dessa. Enquanto Davi adorava, o gigante caiu. Enquanto Davi adorava, os exércitos caíram. Enquanto Davi era adorador, não teve vez para o urso. Enquanto Davi era adorador, não teve vez para o leão. Quando ele deixou de adorar, uma mulher derrubou ele. Eu vou falar de novo. Enquanto ele era adorador, ele venceu o leão, ele venceu o urso, ele venceu o gigante. Quando ele deixou de adorar, uma mulher o derrubou. Sabe por que tem muita gente caindo? Porque a adoração foi roubada de nós, foi tirada de nós. Aí Deus desce, não é para te apontar e para te acusar, mas é para dizer para você: eu vim fazer uma aliança de conserto com você. Porque eu estou com saudade da sua adoração. Excelência.
precisa voltar a ansiar pelo desejo de morar comigo. Apocalipse 21:4 diz: porque naquele dia não haverá mais dor, não haverá mais choro, não haverá mais tristeza. Só que Davi estava tão encantado com o reino da terra que ele perdeu a visão do reino. Ele estava tão encantado e deslumbrado com o que a terra deu que ele perdeu a visão do reino espiritual. Deixa eu te contar uma coisa: não perca a visão do reino, não perca a visão do céu, porque ele vai voltar. Ele vai voltar para buscar a sua igreja. Ele vai voltar para te buscar, mulher de Deus. Você acha que ele não viu você agredida dentro de casa? Ele viu. Você acha que ele não viu a porta fechar? Ele viu. Você acha que ele não viu a dor bater na sua porta? Ele viu. Você acha que ele não viu as crises? Ele viu. Você acha que ele não está vendo os altos e baixos? Tem alguém que você está aqui no culto tentando ficar firme, mas a sua casa está em ruínas. É por isso que a promessa desse congresso é: lá não vai ter mais choro. Do que é que ele está falando? Ele está falando: eu sei que você está chorando, eu sei que está doendo, eu sei que está difícil, mas a minha promessa para você é: não perca a visão da maior promessa que eu te fiz. Eu vou repetir para alguém: não perca a visão da maior promessa que eu te fiz. E que promessa foi essa? Primeiro eu prometi que eu ia vir, e eu vim. Depois eu prometi que eu ia morrer, eu morri. Depois eu prometi que no terceiro dia eu ia ressuscitar, eu ressuscitei. Depois eu prometi que eu ia subir, e eu subi de volta. E quando eu estava subindo, eu prometi, e a promessa foi: daqui a pouco os mortos ressuscitarão, os que ficarem vivos também subirão da glória, e eu aparecerei nas nuvens, e lá eu convocarei a minha igreja. Aqueles que não desistiram, que não se corromperam, mas que se doaram para mim, que colocaram seu coração como o coração de uma criança. E aí, eles serão arrebatados e salvos. E quando eles forem, eles serão levados para um lugar que lá não vai ter mais choro, lá não vai ter mais tristeza, lá não vai ter mais ranger de dentes. Lá tudo será transformado, porque tudo que foi velho se passou e tudo que é novo chegou. Assim diz o Senhor. Estou com saudade do teu coração firmado no meu propósito. Me mudou minha vida inteira.
vestiu com roupas novas, pois azeite minha cabeça, me deu um lugar na mesa. O meu pai não me sabe que
que ele falou aqui? Ele falou assim: como é que você quer tocar em Deus com o coração cheio de mágoa? Como é que você quer servir a Deus se você já disse que você não perdoa? Como é que você quer morar no céu se você não consegue abrir mão daquilo que te afasta de Deus? Deus usou uma criança para tocar na minha alma e para tocar na sua. Posso ser sincero para você aqui agora? Hoje, Deus te trouxe aqui para fazer de você uma